Pois é, padre, isso é um estado laico. Por que a obrigatoriedade de ter crucifixos dentro dos plenários? Bem, não deveria ser livre, cada um colocasse, se quisesse? Bem claro, deixa eu... Vamos esclarecer aqui. Vamos esclarecer. Não foi a igreja que foi lá na Câmara de Antônio Prado colocar nem tirar. Não, a igreja nunca se manifestou. Acho que não. Lá em Antônio Prado, mandar colocar lá. E faço a pergunta porque esse foi um questionamento cultura, da jornalista. É, isso é uma cultura. Ali naquele caso, eu diria assim, sabe, falar como cidadão, está todo mundo errado. Está todo mundo errado. Como é que uma jornalista vai numa Câmara dos Vereadores e tira? Assim como ela tirou o crucifixo, ela poderia tirar uma outra coisa? De repente eu não quero a Constituição Brasileira. Como é que ela tem... Sabe, eu acho que a questão ali está todo mundo errado. É, pelo depoimento dela no início do programa, ela justificou dizendo que ela não achava justo enaltecer apenas uma religião. Mas vamos ela pensar, achava que deveria haver no âmbito de democracia e até de disciplina interna, Deus me livre, metendo uma disciplina interna da Câmara dos Vereadores de Antônio Prado, né? Mas ela que apresentasse isso para um vereador e que fosse discutir na Câmara dos Vereadores ou para a direção da casa, quem poderia tirar ou não era a direção da casa. Acho que está totalmente errado. Só hoje, na hora do almoço, foi motivo de riso na minha casa. Né? Eu sou pároco aqui do bairro Teresópolis, em Porto Alegre. E a senhora que faz a limpeza na minha igreja é evangélica. E ontem eu vi ela no altar limpando o santo lá. Não quebrou nenhum, não se ofendeu, nem nada. É o emprego dela. Ela está ali como profissional. Deixa eu aproveitar isso. Como é que vocês veem o crescimento das igrejas evangélicas e até a interferência desses grupos na política? Tem sido catastrófico isso, porque significa um freio conservador nas mudanças comportamentais que ocorrem na sociedade contemporânea. Então, ali tem uma resistência enorme que demoniza essas modernizações. E há uma hostilidade contra a ciência, contra a medicina em particular. Esses religiosos não compreendem a pesquisa médica, não entendem os benefícios que elas trazem para todos, inclusive eles. E criam constrangimentos para a civilização. Não tem sido uma coisa boa esse crescimento político, estratégico, porque isso é arquitetado. Né? Há um financiamento institucional de candidaturas, há depois a mobilização, a formação de bancada evangélica, a expansão desses grupos, e com um grau de intransigência baseada em princípios que estão em desacordo com a sociedade em que a gente vive. Por sorte, são ainda minoritários, hoje são 71 no Congresso Nacional. É bastante gente, né? É uma bancada maior do que qualquer outra, maior que a bancada da ciência, da cultura, enfim. E, claro, a sociedade brasileira tem que estar alerta. E aí está essa defesa do Estado laico. Não tem nada contra nenhuma religião, cada religião vai exercer o seu território, mas preservado o espaço público. O Estado laico não pode ser um Estado antirreligioso, nem irreligioso, imagina assim, né? Acho que é perigoso demais isso. E sempre na história, pensando no catolicismo, sempre que o catolicismo esteve atrelado ao Estado, né, demais, assim, né, tem que conviver, né, sempre foi perigoso para o catolicismo. Foi onde ele foi menos fiel a Jesus Cristo. Quando ele foi perseguido, quando ele foi minoria, ele foi mais bem julgado, puro. Mas é antigo isso, né? Porque isso começa em 28 de outubro de 312, famosa Batalha da Ponte Milvia, após o sonho de Constantino. Ele, antes da batalha, sonha com um símbolo cristão, que era o Kyuho, não era a cruz, né? Marcha para a batalha, vence e acredita que essa vitória decorreu da potência vinda do crucifixo, não é crucifixo, do símbolo cristão. E ele sonhou, o sonho dele era um sonho com uma frase em grego, no lábaro, entutunica, em latim, in hoc signo vincas, inscrição que estava em todas as moedas do Brasil Império. Então, inclusive o signo aparecia assim, sig, e aí o crucifixo, no. Então, dizendo que o signo era o crucifixo. O Brasil, então, foi moldado como um Estado confessional nessa relação entre fonte da fé e exercício do poder pelo Estado. Isso durou 400 anos. Isso começou a ser desarmado com a proclamação da República, onde o Brasil se tornou fortemente laicista. O efeito de uma propaganda positivista no Rio de Janeiro, em Porto Alegre, no Recife, um pouco em São Paulo, que tentou laicizar a vida constitucional, jurídica, política e cultural brasileira. Essa onda durou aproximadamente 30 anos e teve efeitos muito fortes. Aqui no Rio Grande do Sul isso foi muito marcado, a era de florescimento do conhecimento acadêmico, quando os institutos da URGS, que vão dar origem à URGS, se formam, né? Instituto de Química, Farmácia, Escola de Engenharia, e se tornam veículos dessa ideia de um Estado laico, presidido pelo conhecimento, sem as rédeas da fé. E esse projeto no Brasil sofreu uma série de acidentes no percurso,
E agora, nos últimos 5, 6 anos, é que ele vem sendo retomado em função da tensão com as religiões. Então, isso faz parte da história do laicismo no Brasil e da tensão que se vive aqui com um lastro religioso ainda hegemônico. Quando o crucifixo é colocado no tribunal ou na Câmara de Vereadores, é como sintoma dessa tradição, né, onde o cristianismo é tão predominante que ele se acha natural e leve a exercer assim, como se fosse um fundamento cultural da sociedade. Não é, é um fundamento cultural de um grupo que pode exercê-lo como fundamento cultural, mas deve enxergar também que o Estado é outra coisa. Mas o... Desculpa, pouco mais. Pode falar, assim, a coisa é tão cultural e tão histórica, sei lá o quê, né? É fácil questionar o crucifixo em Antônio Prado, né? Ou aqui em Porto Alegre também, tá? Não estou defendendo nem desdefendendo. Mas quero ver questionar os deputados federais de Brasília no mês de junho e todos para o Nordeste, porque existe uma festa de São João. Como é que eu vou fazer isso? Ninguém questiona quando... Desculpa, ninguém questiona. Ah, não, é muito atacado isso. É, mas muita gente não questiona, a maioria não questiona. Por exemplo, chega no feriado de Corpus Christi, que seria, qualquer feriado religioso, seria para que os fiéis daquela religião pudessem viver a sua religião, né? Aí ninguém vai questionar, porque é um feriado, é bom o feriado. Então chega uma hora que a coisa vira... Que o povo já levou isso, ah, então é feriado, não está bom. Ah, então é para fazer carnaval, ou fazer no carnaval, mas fazer quadrilha no Nordeste, então vamos. Agora, o predomínio da Igreja Católica Apostólica Romana se vê não só nos feriados religiosos, mas também no ensino religioso, né? Por que a obrigatoriedade dessa disciplina ainda nas escolas públicas? Obrigatório enquanto ensino religioso, não ensino confessional. Qual é a diferença, padre? É, assim, eu não posso dar catequese, seria um absurdo, acontece. Dar uma catequese numa sala de aula. Mas que eu tenho obrigação de levar o educador tem a obrigação, desculpa, né, de promover essa discussão lá na sala de aula, tem uma forma sadia, bonita. Isso eu acho que deve ser. Agora, há um erro no nome, desculpa, não sei se você pretende falar. Não, fica tranquilo. Não quero invadir a seara retórica, né? Mas há um erro no nome, talvez devesse chamar, não ensino religioso, mas ensino de antropologia das religiões, ou de cultura religiosa, ensinar como funcionam as religiões, o mosaico de religiões. Para dar espaço para que cada um pudesse escolher. Porque a falta desse quadro, e também a falta de uma formação técnica e assim, acadêmica devida para isso, faz com que as pessoas vejam aquela cátedra, assim mesmo, ensino médio, como um espaço de proselitismo religioso, né? Então, expõe perigoso os alunos na escola pública a uma violência enorme. Concordando contigo e discordando ao mesmo tempo, eu acho que não devia ter ensino religioso nas escolas, assim como acho que não deveria ter ensino sexual. Eu acho que ensino sexual se vai aprender dentro do âmbito da biologia e religião é uma questão de fé. Eu não gostaria que meus filhos recebessem ensino religioso na escola. Né, mas poderia ser forma assim, como história da arte, história da literatura, não, história da filosofia. Da arte, história da literatura é uma coisa. A história das religiões é uma história importantíssima, não? Então vamos estudar dentro do âmbito da história. É, eu acho. Perfeito. Ou da antropologia, foi mas não, assim, mas não um estudo específico para a religião. Eu acho que isso aí, em primeiro lugar, é uma opção do pai, da mãe, da família. Eu acho que a escola pública não poderia impor alguma ideia. E mesmo que me diga que a perspectiva não é de catequese, eu tenho muito medo não, de mas impõe. Delegar o Estado. Exatamente, por isso que eu tenho medo. E também tem coisa volto para a questão cultural. Não pode religião, mas Dia das Bruxas pode. O que acontece hoje? Estão impondo uma cultura que é religiosa, que é americana, para as nossas crianças, escolas públicas, escolas particulares. Está todo mundo celebrando o Dia das Bruxas. Mas eu acho que vem como uma coisa lúdica, né? É lúdica, mas tem, é perigoso. Não tem, assim, uma visão do sagrado? Tem. Não. Não, se for ver, tem. Tem um ponto de vista, assim, das bruxas de Salém, uma perseguição às bruxas e tal. Mas, assim, acho que as crianças veem isso de um ponto de vista lúdico. Ah, mas vai entrando no inocente até que chega lá adiante e... Bom, pode haver um epifenômeno. Mas, assim, mas daí nós teremos... Eu não gosto do Halloween, acho horrível também, Dia das Bruxas. Mas acho que não tem problema a partir do momento que, por exemplo, se também se faz as comemorações, como o senhor mesmo colocava, dos santos... Na escola pública?
Como? Na escola pública? Mas se faz, não se faz, as fogueiras, as festas de São João. Nesse sentido, eu acho que enquanto for uma questão lúdica, claro, tem que cuidar para não passar para... não vai se perguntar qual é a origem do Halloween, inventar uma história religiosa. Não pode fingir que é verdade essa fantasia toda, entende? É uma fantasia lúdica, bonita, interessante, tal. Vai se quer, se não quer, não vai, mas assim, dizer, olha, é verdade, tem que andar por esse caminho, né? Nós vamos para um rápido intervalo no programa Mobiliza de hoje, que discute a intolerância religiosa. Vamos falar também no próximo bloco, além do assunto em discussão, as dicas de livros e filmes. Não perca, a gente volta já.